Alex, tá vivo ainda, Alex? Firme e forte. Aí depois de 1000 anos, voltamos pro trilhão. Igor, tu tá tão empolgado que tu botou virar no colete, rapaz. Aí, ó, é um patamar aí. Tá, esse chama tem outro. Não, isso aí. Cada trilhão tem uma roupa nova lá, bota zero. Lava depois de fora quando suja. É. Thank you.
parar ou dá pra ir? Thank you.
taco a 230. Que frear na subida essa moto. Matando a saudade da minha ex aí. Mas isso é uma coisa gostosa essa moto aí. Tá louco, gurizada. Um dia vamos comprar de novo uma bichinha dessa. Por enquanto vamos fazer o show dentro da trilha e brincar no desafio só com moto de outro, porque 230 não adianta. Cara, trilha show de bola, parabéns aí pelo grupo Trilheiros da Picada, Trilheiros de Seberi, na verdade, né? Primeira meia trilha da Picada. Mas é top. Que graça tem que frear subindo. Vamos de novo.
galera ali embaixo. Valeu, gurizada. Vocês falei, amor? Parece uma hora andar lá na próxima. Vamos conversar. Acabou!